O que me faz assim lembrar do Havaí, a primeira coisa que vem na cabeça, que tem a ver com a prova, foi ter sido recebida por um grande atleta que morava aqui, que infelizmente hoje não está mais aqui com a gente, que foi o Bill. Foi meu primeiro amigo aqui na ilha. E ele foi apresentado por carta, um amigo meu escreveu uma carta avisando que ia chegar uma brasileira, que era eu, sozinha, 20 e poucos anos, não sabia nada da ilha. E a primeira coisa que eu lembro de chegar aqui foi receber um cordão de flores como esse, um aloha de uma pessoa assim super especial para mim. The story on Fernanda, I think, is really kind of interesting. When she first came to the race here, I had received several letters from coaches and friends of hers in Brazil. Would you please look after this girl? She is coming and she is a really good athlete. She arrives, she calls me, you know, I meet with her and, you know, suddenly she's a world-class athlete. Yeah, I think that year I had an injury and I couldn't run a race, and so I chose to be a volunteer or something, and I remember sitting, I was by 7-Eleven having a Slurpee or something, and she was coming down Kuakini. What? I mean, you know, she didn't know what time she was going to be. I didn't expect her this early. It's broad daylight, noon or something, you know, it was just really... And she was running, and I threw my Coca-Cola or whatever it was into the rubbish can, and I headed across the fields and around buildings, because she had to go around the loop and down. And I barely made it to the finish line, and she crossed. And in those days, there wasn't a lot of security, and I had badges, I guess, and was able to get behind. And she just ran over and said, I ran the whole way. Oh, God, love her. This is great. And from there, the rest is history. She's just world class, and probably always has been. But I don't think she knew it then. I don't think she knew how good she was. I still love her. She does. She's humble. She's one of those beautiful people that, I mean, you could ask her, you know, she'll never tell you how fast she is or what she's done. I think that's remarkable. Oh, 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 my God! It's so good to see you. Whoa! Nice to see you. Oh, yes! How are you? I'm good. Good shape. I mean, it's like, you know, I have those wonderful pictures you gave me. They're right there. I look at them every day. And it's like, ok, essa pergunta me pegou, porque a gente pensa no Iron Man, a pessoa fala assim, ah, o que que foi mais marcante pra você, foi a natação, foi o ciclismo, foi a corrida, e às vezes não é isso, né? Na realidade, são várias coisas, são várias pessoas que te ajudam, né? Que são seus anjos da guarda e que fazem que você consiga estar no dia da prova preparado, você tem aquela torcida a mais. Então foi a primeira coisa que vem na minha cabeça, é chegar aqui e ter sido recebida por ele. A Ilha do Havaí, ela é uma ilha muito viva, ela tem um vulcão Kilauea, que é um vulcão que ainda está ativo e muito ativo. Vulcão que dizem as lendas havaianas que quem impera esse vulcão é a deusa Pelé.
E eu acredito muito nisso. Então acho que tem essa força feminina na ilha, a força de uma deusa e a força do fogo. Você sente na lava, você sente no chão que você pisa aqui. Isso é muito forte, essa energia. É um vento o tempo inteiro aqui. São poucas as provas que acontecem no Ironman aqui no Havaí que não venta. Então o vento ele é muito forte o tempo inteiro. E o vento é muito mais forte do que a gente. Né? Então a gente tem que saber lidar com o vento contra, saber dominar a sua bicicleta para você muitas vezes não cair, porque o vento vem de lado, uma rajada lateral que pode até te derrubar. E você tem que aprender a lidar com isso. O mar, ele é imprevisível. Então, muitas vezes você vai nadar a favor, mas você, na hora de voltar, você vai encontrar uma corrente contra ou um mar um pouco mais mexido, com onda. Então, você ainda tem esse fator da natureza, que é a força do mar. E o calor, né? O calor aqui que faz, assim. É lindo, é maravilhoso, o lugar é inspirador, mas a força da natureza que vai mandar. Então não adianta você vir para a ilha olhando só o seu relógio, olhando o computador, achando que você vai fazer tal tempo, tal média. Quem vai ditar o que vai acontecer aqui é a natureza. E você tem que estar preparado para o que for. O melhor dia, o dia sem vento, mas o dia do furacão. O dia do mar calmo, mas o dia do mar revolto. O dia de 40 graus e um dia de 30 graus, 35. Você tem que estar preparado para tudo, né? Porque tudo pode acontecer aqui no Ironman. O esporte cresceu muito e são apenas 1.800 atletas que têm a honra de poder estar presente nesse campeonato mundial. Cada prova dessa tem em torno do mundo que classifica para a prova aí, para o mundial, tem cerca de mais de 2.500 pessoas. Só chegam aqui realmente os atletas que tiveram a honra de serem classificados e vitoriosos, né? Porque você está representando o melhor do esporte. Chegar no seu auge da sua performance física, a dor ela é uma companheira que está ali, que a gente não quer ter ela como companhia, mas ela está sempre junto com a gente, né? Porque mesmo que não seja uma dor ruim, a dor ruim é aquela dor que é quando você está machucado, que limita, né? Uma dor que você fala, nossa, essa dor é uma dor que não é legal, porque eu sei que com ela eu não vou conseguir correr bem, nadar bem, nem pedalar. Agora, a dor do treino é uma dor que você sabe que se você sentir aquela dor, você vai melhorar o seu tempo, né? É quando você está no meio de uma série ultra cansado, você está fazendo 40 de 100 nadando, 40 vezes 100 metros nadando, uma velocidade alta, e você sabe que aquilo ali você está cansado, mas que aquilo ali vai te fazer melhorar e vai ter a performance que você quer. Então, isso é uma dor boa, é a dor que o atleta tem que sentir. E durante a prova, vem ela de novo, né? Porque para você fazer uma excelente prova, algum momento vai doer um pouco. Porque não existe você fazer o seu 100% sem você sentir essa dor. Então, a dor ela é uma constante. Bom, quando eu comecei a fazer o triatlon, a gente era um grupo de atletas pioneiros. E a gente realmente não tinha a mínima noção da onde chegaria o esporte, e eu também não tinha noção que isso viraria uma carreira profissional, que eu iria conquistar tantos títulos e poderia me dedicar tantos anos da minha vida assim, ao esporte. Eu escolhi na minha carreira o Ironman do Havaí, sempre.
por mais que tivessem outras provas no mundo, eu sempre determinei essa prova como sendo a prova mais importante da minha carreira. E Fernanda Keller, 23 years in a row, from Brazil, Hawaii Ironman. Fantastic job. Okay, men and women pros, keep moving on back. We got a few more. There we go, the 2007 World Ironman Triathlon World Championship. Aí que eu vejo assim, o quanto tem de vontade e de determinação para você fazer uma prova de Ironman, né? Porque tem uma hora que, se você for pensar friamente, você não vai conseguir, sabe? Se você começar a pensar exatamente o que você está fazendo, então você tem que ficar muito concentrado, respirar fundo e ir negociando com o teu corpo, tipo, vamos lá, aguenta mais um pouco aí, força. Aí você vai enganando ele, você fala pra ele, nossa, 10 quilômetros, rapidinho, agora só faltam 32. Aí você faz a volta e você fala, caramba, pra quem já correu 16 milhas, agora no instante chega. É o tempo inteiro fazendo esse jogo, assim, com você mesmo e quebrando as barreiras durante a prova, né? Você vai... Cada quilômetro que você consegue correr e passar, você vai falando, nossa, eu tô chegando cada vez mais perto do meu sonho. Eu não vou desistir jamais, eu vou continuar. E é uma felicidade, assim, que não dá nem para descrever você chegar num Ironman. É uma gratificação tão grande, assim, é tão importante, né, você terminar o que você começou. Não importa o tempo, não importa as condições, não importa nada. O importa é que você venceu mais um dia de batalha. E é uma batalha que é muito mais contra você mesmo, contra as suas fraquezas, as suas boas lembranças, o que te leva a fazer isso, te motiva, do que qualquer outra coisa. Então, é um alívio, assim como se tivesse morrido e entrado no céu. Fernanda Keller, from Brazil. Eu fiz uma prova já muito forte desde o início do ciclismo e cada vez está mais disputado, mas eu estou muito feliz de ter conseguido ficar entre as três melhores do mundo mais uma vez.